Vai, William!
Não, não, deixa ele, que ele vai. Tira esse merda, tira esse merda. Eu não tenho vergonha. Que vergonha. Vergonha do quê? Vai lá. Vai, eu caio daqui. Fica aí pra vocês. Não, não quero. Vamos embora. Bora, bora. Vamos começar, vai. Agora amanhã. Vai, vai. Agora é
Thank you.